Bonjour à tous, bienvenue au www.francaiser.com.br, 16ª aula du carré VIP, módulo básico. Et Fernanda, comment ça va aujourd'hui? Aujourd'hui, vendredi, je vais très bien. Le vendredi, tu te sens toujours très bien. Oui. Je ne sais pas pourquoi, c'est étrange. Parce que c'est la veille du week-end. Ah oui. Et qu'est-ce que tu fais généralement le samedi et le dimanche? Bon, le week-end commence vendredi soir avec une bière. Waouh, tranquille. Oui. Sympa. Et après, samedi et dimanche, je fais du sport, je vais au cinéma, je regarde un film. Tu fais beaucoup de choses. Voilà. Ça dépend de la température. S'il fait trop chaud, ouais, tu restes à la maison. Voilà. Ou non. Ou on va à la plage. C'est bien. Oui. Voilà, c'est ça. Então, gente, essa aula falando de vendredi, samedi, dimanche, a gente vai ver os dias da semana e os meses. Também um pacote em dias e meses. Vamos iniciar o diálogo? Oui. Allons-y. Je commence. On est quel jour? Vendredi. Vendredi 17 décembre. Déjà? On est déjà en décembre? Muito bon. Vamos répéter au dialogue? Vamos là. On est quel jour? Vendredi. Vendredi 17 décembre. Déjà? On est déjà en décembre? Isso aí. Diálogo bem curtinho, bem curtinho mesmo. Vamos lá. Eu fiz uma pergunta. On est quel jour? Eu vou repetir bem devagar. On est quel jour? Uau. Vamos explicar essa frase? Porque essa frase, Fernanda, a tradução é fácil, mas eu quero explicar pedaço por pedaço. Significa que dia é hoje? Que dia é hoje? É uma frase fixa. Se a gente traduzir ao pé da letra, não sei se tem muito sentido. Mas que dia é hoje em francês a gente diz on est quel jour? É. A gente fala a gente está que dia? Muito louco. Muito louco. Estranho. Traduzir é, não fica a bom. A gente está que dia? Que dia hoje é mais... Que dia que é hoje? Isso, eu queria lembrar que o on, a gente viu nos pronomes, quem fez a aula de gramática dos pronomes, viu que o on é a gente. É importante de lembrar sempre disso. On, a gente. E depois o verbo ser, estar. E on est, a gente é. Que dia, que significa, como a Fernanda falou, que dia que é hoje. On est quel jour. Alors, que dia que está hoje, Fernanda? Vendredi. Vendredi, vendredi. Vendredi, et quel dia qui est vendredi? Sexta-feira. Sexta-feira, vendredi. Muito bom. Vamos ver todos os dias, então. Aliás, vou te falar, Fernanda. Muito esquisito os dias em português, hein? É, eu acho também muito estranho, não sei de onde saiu já... feira dos nossos dias. Não, o número, segunda e o primeiro, já que não estou entendendo. Não, o primeiro, na verdade, a gente considera domingo. Eu sei que é domingo, mas a semana de trabalho começa na segunda. Ah, semana de trabalho, né? Então, mas isso é baseado, na verdade, na religião. Eu sei. É até mais lógico, né? Segunda, terça, quarta, quinta, sexta. Não, é verdade. Se a gente comparar. É você, mas é você. O feira... É muito estranho. Segunda-feira. Ah, não sei o que Nunca procurei saber o que era. Preciso ver isso no Google. Enfim, em francês, é como em inglês, como em espanhol, como em italiano. Deve ser em outras línguas. E planetas? Os planetas. Os planetas. Os planetas. Então, temos a da lua, da lune, lundi. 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 Segunda-feira. Lundi. Lundi, segunda-feira. Depois temos de la planète Mars. Mardi. Mardi. Terça-feira. Mardi. Mardi. Terça-feira. Depois temos da planeta Mercure.
Mercredi. Um pouco difícil, hein? Fala devagar, Fernanda. Mercredi. Mercredi, com E no meio. Mercredi. Quarta-feira. Depois temos de Júpiter. Como você fala Júpiter em português? Júpiter. Não, mesma coisa. Isso. Jeudi. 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 Quinta-feira. Não sei por que em português eu sempre misturava terça e quinta. Ah, mas eu acho que isso é uma tendência normal. Eu misturava também terça e quinta em francês, inglês. Não É. sei por quê. É terça e quinta. Parece, talvez. Não, não parece, né? Não sei por quê. Misturou. Inglês também. Terça e quinta eu não consigo. Vamos continuar. O dia da planeta Vênus. Vendredi. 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 Vendredi, sexta-feira. Depois. Weekend. É, depois ser o weekend. É o fim de semana. Bacana. É, a gente só tem. A gente não. O francês só tem essa palavra para fim de semana. Weekend. Weekend. Todo mundo pergunta, mas não tem outra? Não, eles usam weekend. Weekend mesmo. Empréstimo do inglês. Sim, ou no Canadá, que eles ficavam com fim de semana mesmo. Ah, é No verdade. Canadá, eles falam fim de semana. Enfim, weekend. Então, no weekend, nós avons samedi. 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 E a gente pode comer, na verdade, é samedi. Tem duas pronúncias, samedi ou samedi. Vamos ficar no samedi. Samedi. Samedi, samedi. Sábado. Sábado, samedi. E o último, dimanche. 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 Domingo. Interessante, no inglês é Sunday, é o dia do sol, mas em francês, em português, é religioso, é uma coisa de domênico ou domênica, não sei como se fala, mas é religioso. E uma coisa interessante, nos dias de semana em francês, todos acabam com di, É. é só o domingo que começa com di. Pode ser um jeito de se lembrar De, também. é, lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi. Dia. Sabe que esse dia é de dia mesmo? De, Mas lundi, o dia da lua. E dimanche. dimanche, o dia da manche. É coisa religiosa, hein? Isso aí. Vamos voltar ao diálogo. Eu tinha falado, on est quel jour? Você tinha respondido. Vendredi. Vendredi 17 décembre. 17 décembre. Uau! 17 de dezembro. Décembre, bem parecido. Vamos ver os meses. Os meses são muito fáceis de entender, porque se eu falo décembre, novembro, Eles são parecidos com o setembro, português e com o inglês também. mas eles são impossíveis de pronunciar, porque sempre tem um br, br, br no meio. Não, tem as exceções também. A gente pronuncia S, não pronuncia S, pronuncia T, não Eles são pronuncia T. chatinhos. Então vai ser fácil de entender, mas de pronunciar vai ser um pouco mais difícil. Vamos lá, vamos pronunciar. Vamos começar do janeiro. Assim, eu falo, se repita. Vocês repitam. Se precisar, eu dar um comentário. Janvier. Janvier, janeiro. Février. Février, fevereiro. Mars. Mars, março. Avril. Avril, abril. Mai. Mai, maio. Juin. Juin, junho. Juillet. Juillet. Julho, Août. août, agosto, Septembre. septembre, setembro, Octobre. octobre, outubro,
Novembre. Novembre. Novembro. Décembre. Décembre. Dezembro. Acabou. C'est tout. Tem 12 meses também. Ah, importante, né? Achei que fosse um outro calendário na França. De 18 meses. Então, você falou... vendredi. Vendredi, 17 décembre. Então é sexta, sexta, 17 de dezembro. É, em português a gente usa de, né? Se a gente vai falar da data. 17 de dezembro de 2010. Em francês, não. É tudo direto. 17 décembre 2010, por exemplo. Sem D, tudo junto. Uma outra característica é que a gente não usa maiúsculo. Ah, isso é verdade. Nem para os dias da semana, nem para os meses. Eu não sei por quê, mas é... É tudo minúsculo. Em português a gente usa maiúsculo, na verdade. Bom, é bom de falar para vocês. Acabando o diálogo, eu falei déjà. On est déjà en décembre. Déjà. On est déjà en décembre. Já. A gente já tá em dezembro. Isso. Uma interjeição, né? Mas já. A gente já tá no mês de dezembro. Isso. É isso aí. O diálogo é fácil. E o objetivo são os dias da semana e os meses do ano. Os dias da semana, ça va, hein? C'est pas difficile. La prononciation, hein? Il y a des E, il y a des R. Et c'est plus facile que les mois. Oui, les mois sont un peu plus difficiles. Les mois, en fait, le petit problème, c'est la différence entre la partie écrite et la partie orale. Oui, c'est vrai. Mais c'est très similaire au portugais. Ah oui, oui, c'est similaire, c'est vrai, c'est vrai. Então tá. Acabou nossa aula. Voilà. C'est fini. C'est fini. A gente tá falando que língua? Francês, português, os tout, dois? Tout. Tá, a gente... Uma... Bom, merci. À la prochaine leçon. Voilà. À bientôt. Et merci de nous avoir écoutés. Laissez vos commentaires, vos questions. Et nous répondrons dès que possible. Voilà. À bientôt. À bientôt. Au revoir. Au revoir.